Ver. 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 Rir. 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 Academia. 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 Mau. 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 Amarelo. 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 Ler. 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 Pipa. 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 Acertar. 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 Esporte. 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 Braço. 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 Ver. Ver. Rir. Rir. Academia. Academia. Mau. Mau. Amarelo. Amarelo. Ler. Ler. Pipa. Pipa. Acertar. Acertar. Esporte. Esporte. Braço. Braço. Comer. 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 Exam. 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 Verde. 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 Azul. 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 Azul.
grosso, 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 lápis, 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 cozinhar, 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 anel, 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 dente, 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 contagem, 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 comer, comer, exame, exame, verde, verde, azul, azul, grosso, grosso, lápis, lápis, cozinhar, cozinhar, anel, anel, dente, dente, contagem, contagem, encontrar, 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 gritar, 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 músculo, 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 pugar, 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 viagem, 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 mat, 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 pai, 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 com licença, com licença, com licença,
Com licença. Cedo. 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 Degrau. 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 Encontrar. Encontrar. Gritar. Gritar. Músculo. Músculo. Pegar. Pegar. Viagem. Viagem. Mate. Mate. Pai. Pai. Com licença. Com licença. Cedo. Cedo. Degrau. Degrau. Chão. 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 Fraco. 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 Cheio. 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 Escrever. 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 Corpo. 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 Assar. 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 Ponte. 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 De volta. De volta. De volta. De volta. Baixo. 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 Sujo. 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 Chão. Chão. Fraco. Fraco. Cheio. Cheio.
escrever, escrever, corpo, corpo, assar, assar, ponte. Ponte. De volta. De volta. Baixo. Baixo. Sujo. Sujo. Desenhar. Desenhar, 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 avô, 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 boa. Boa, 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 enfermeira, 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 trancar. Trancar, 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 fortuna, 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 gás. Gás, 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 cortar, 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 chuteiras. Chuteiras, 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 geleia, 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 desenhar. Desenhar. Avô. Avô. Boa. Boa. Enfermeira. Enfermeira. Trancar. Trancar. Fortuna. Fortuna. Gás. Gás. Cortar. Cortar. Chuteiras. Chuteiras, geleia, geleia, açúcar,
açúcar, açúcar, açúcar, difícil, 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 difícil. Voto, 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 escolher, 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 escolher. Manter, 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 orgulho, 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 orgulho. Medo, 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 aluna, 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 aluna. Visita, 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 empurrar, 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 empurrar. Açúcar, açúcar, difícil, difícil, voto, voto, escolher, escolher. Manter, manter, orgulho, orgulho, medo, medo, aluna, aluna. Visita, visita, empurrar, empurrar, crescer, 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 crescer. Nariz, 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 veja, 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 veja. Pequeno, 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 pequeno,
tênis, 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 faca, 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 faca. Outono, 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 querida, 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 querida. Patrão, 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 mãe, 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 mãe. Crescer, crescer, nariz, nariz, veja, veja, pequeno, pequeno. Tênis, tênis, faca, faca, outono, outono, querida, querida. Patrão, patrão, mãe, mãe, depois de, depois de, depois de, depois de. Enviar, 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 responda, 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 responda. Rã, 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 elefante, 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 elefante. Transportar, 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 barato, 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 barato. Apagador, apagador, apagador,
apagador, cotovelo, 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 experimentar, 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 experimentar. Depois de, depois de, enviar, enviar, responda, responda, rã, rã, elefante, elefante, transportar, transportar, barato, barato, apagador, apagador, cotovelo, cotovelo, experimentar, experimentar, pobre, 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 mover, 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 sobrinha, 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 sentar, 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 saltar, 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 morrer, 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 caminhar, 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 olho, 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 humano, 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 arroz, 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 pobre, pobre, mover, mover, sobrinha, sobrinha,
Sentar. Sentar. Saltar. Saltar. Morrer. Morrer. Caminhar. Caminhar. Olho. Olho. Humano. Humano. Arroz. Arroz. Atrás. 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 Jardim. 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 Verifica. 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 Descansar. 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 Lavar. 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 Grande. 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 Golpe. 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 Fêmea. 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 Relógio. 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 Pulgar. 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 Atrás. Atrás. Jardim. Jardim. Verifica. Verifica. Descansar. Descansar. Lavar. Lavar. Grande. Grande. Golpe. Golpe. Fêmea. Fêmea. Relógio. Relógio. Pulgar. Pulgar. Lento.
lento, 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 barbeiro, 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 barbeiro. Boca, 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 cantar, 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 cantar. Jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, bolsa, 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 bolsa. Comprar, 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 vaca, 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 vaca. Precisar, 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 garfo, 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 garfo. Lento, lento, barbeiro, barbeiro, boca, boca, cantar, cantar. Jardim zoológico, jardim zoológico, bolsa, bolsa, comprar, comprar, vaca, vaca. Precisar, precisar, garfo, garfo, socorro, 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 socorro. Aguarde, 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 aguarde. Ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé. Par, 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 par,
Gravata. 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 Formiga. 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 A floresta. A floresta. A floresta. A floresta. Ensinar. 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 Ampla. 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 Fino. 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 Socorro. Socorro. Aguarde. Aguarde. Ficar de pé. Ficar de pé. Par. Par. Gravata. Gravata. Formiga. Formiga. A floresta. A floresta. Ensinar. Ensinar. Ampla. Ampla. Fino. Fino. Esperança. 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 Lição. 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 Imagem. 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 Compreendo. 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 A fumaça. A fumaça. A fumaça. A fumaça. Puxar. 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 Azidar. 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 Chantar. Chantar. Chantar.
Chantar. Casal. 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 Feio. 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 Esperança. Esperança. Lição. Lição. Imagem. Imagem. Compreendo. Compreendo. Fumaça. Fumaça. Puxar. Puxar. Azidar. Azidar. Chantar. Chantar. Casal. Casal. Feio. Feio. Guarda. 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 Estômago. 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 Bebida. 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 Estude. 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 Amor. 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 Flor. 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 Conhecer. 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 Frio. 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 Costeleta. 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 Golfinho. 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 Guarda. Guarda. Estômago. Estômago. Bebida. Bebida.
Estude. Estude. Amor. Amor. Flor. Flor. Conhecer. Conhecer. Frio. Frio. Costeleta. Costeleta. Golfinho. Golfinho. Senhorita. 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 Bombear. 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 Cor. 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 Sala de aula. Sala de aula. Sala de aula. Sala de aula. Herói. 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 Romance. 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 Pergunte. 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 Elogio. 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 Amiga. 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 Placa. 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 Senhorita. Senhorita. Bombear. Bombear. Cor. Cor. Sala de aula. Sala de aula. Herói. Herói. Romance. Romance. Pergunte. Pergunte. Elogio. Elogio. Amiga. Amiga. Placa. Placa. Chapéu.
chapéu, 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 almoço, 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 almoço. Em fábrica, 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 fábrica. Giz, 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 filha, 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 filha. Régua, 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 velozes, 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 velozes. Futebol, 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 comida, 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 comida. Chapéu, chapéu, almoço, almoço, em fábrica, fábrica. Giz, giz, filha, filha, régua, régua, velozes, velozes. Futebol, futebol, comida, comida, vender, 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 vender. Pimenta, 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 pimenta. Vejo, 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 vejo. Castanho, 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 castanho,
peito, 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 alto, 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 forte, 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 para trás, para trás, para trás, para trás, leite, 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 memória, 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 vender, vender, pimenta, pimenta, vejo, vejo, castanho, castanho, peito, peito, alto, alto, forte, forte, para trás, para trás, leite, leite, memória, memória, agora, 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 dormir, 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 gato, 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 policial, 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 refeição, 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 vivo, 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 baixa, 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 tartaruga, tartaruga, tartaruga,
Tartaruga. Choro. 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 Louco. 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 Agora. Agora. Dormir. Dormir. Gato. Gato. Policial. Policial. Refeição. Refeição. Vivo. Vivo. Baixa. Baixa. Tartaruga. Tartaruga. Choro. Choro. Louco. Louco. Muito. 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 Porco. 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 Cor. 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 Osso. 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 Viver. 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 Rocha. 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 Ausente. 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 Ambos. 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 Conforme. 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 Filho. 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 Muito. Muito. Porco. Porco. Cor. Cor.
Osso. Osso. Viver. Viver. Rocha. Rocha. Ausente. Ausente. Ambos. Ambos. Conforme. Conforme. Filho. Filho. Falar. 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 Professor. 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 Juqueta. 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 Sonho. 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 Feliz. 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 Urso. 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 Segredo. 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 Torre. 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 Chegar. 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 Ter. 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 Falar. Falar. Professor. Professor. Juqueta. Juqueta. Sonho. Sonho. Feliz. Feliz. Urso. Urso. Segredo. Segredo. Torre. Torre. Chegar. Chegar. Ter. Ter. Concede.
concede, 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 selvagem, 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 tia, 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 pegue, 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 pegue. Por, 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 pausa, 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 pausa. Vai, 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 livro, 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 livro. Somente, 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 mandar, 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 mandar. Concede, concede, selvagem, selvagem, tia, tia, pegue, pegue. Por, por, pausa, pausa, vai, vai, livro, livro. Somente, somente, mandar, mandar, sorriso, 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 sorriso. Mão, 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 certo, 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 certo. Fique, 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 fique,
água, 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 amargo, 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 amargo. Faço, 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 faço. Cão, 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 cão. Caderno, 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 caderno. Bicicleta, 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 bicicleta. Sorriso, sorriso, mão, mão, certo, certo, fique, fique. Água, água, amargo, amargo, faço, faço, cão, cão. Caderno, caderno, bicicleta, bicicleta, batata, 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 batata. Preocupação, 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 preocupação. Caçar, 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 caçar. Doente, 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 preto, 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 preto. Ódio, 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 joelho, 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 joelho. Mentira, mentira, mentira,
mentira, fresco, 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 clima, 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 batata, batata, preocupação, preocupação, caçar, caçar, doente, doente, preto, preto, ódio, ódio, joelho, joelho, mentira, mentira, fresco, fresco, clima, clima, mosca, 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 rápido, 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 desculpa, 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 camisa, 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 dizer, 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 serpente, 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 doce, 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 osso, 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 juntos, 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 tesouras, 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 mosca, mosca, rápido, rápido, desculpa, desculpa,
camisa, camisa, dizer, dizer, serpente, serpente, doce. Doce, osso, osso, juntos, juntos, tesouras, tesouras, apreciar. Apreciar, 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 usar, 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 família. Família, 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 seco, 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 caro. Caro, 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 ervilha, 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 ovo. Ovo, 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 presente, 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 médico. Médico, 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 quente, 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 apreciar. Apreciar, usar, usar, família, família, seco, seco, caro. Caro, ervilha, ervilha, ovo, ovo, presente, presente, médico. Médico, quente, quente, dedo,
dedo, dedo, dedo, sobrinho, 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 sobrinho. Velho, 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 casar, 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 casar. Quer, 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 vestem, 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 vestem. Pel, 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 pel. Obrigado, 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 obrigado. Coelho, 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 fritar, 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 fritar. Dedo, dedo, sobrinho, sobrinho, velho, velho, casar, casar. Quer, quer, vestem, vestem, pele, pele, obrigado, obrigado. Coelho, coelho, fritar, fritar, ponto, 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 ponto. Cavalo, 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 antes, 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 antes. Mudança, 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 mudança,
Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Por aí. Por aí. Por aí. Por aí. Orelha. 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 Pé. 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 Dados. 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 Rato. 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 Ponto. Ponto. Cavalo. Cavalo. Antes. Antes. Mudança. Mudança. Dedo do pé. Dedo do pé. Por aí. Por aí. Orelha. Orelha. Pé. Pé. Dados. Dados. Rato. Rato. Borboleta. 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 Beisebol. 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 Pescoço. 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 Vegetal. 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 Dança. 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 Oficial. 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 Porta. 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 Segue. Segue. Segue.
segue. Novamente. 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 Ombro. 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 Borboleta. Borboleta. Beisebol. Beisebol. Pescoço. Pescoço. Vegetal. Vegetal. Dança. Dança. Oficial. Oficial. Porta. Porta. Segue. Segue. Novamente. Novamente. Ombro. Ombro. Inferior. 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 Imenso. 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 Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Águia. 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 Nublado. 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 Cadeira. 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 Dinheiro. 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 Pensar. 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 Palco. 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 Cinzento. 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 Inferior. Inferior. Imenso. Imenso. Pedir emprestado. Pedir emprestado.
Águia. Águia. Nublado. Nublado. Cadeira. Cadeira. Dinheiro. Dinheiro. Pensar. Pensar. Palco. Palco. Cinzento. Cinzento. Saia. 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 Jovem. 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 Bonita. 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 Nadar. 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 Toque. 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 Buraco. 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 Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Tio. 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 Roupas. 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 Sanduíche. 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 Saia. Saia. Jovem. Jovem. Bonita. Bonita. Nadar. Nadar. Toque. Toque. Buraco. Buraco. Carne de porco. Carne de porco. Tio. Tio. Roupas. Roupas. Sanduíche. Sanduíche. Trabalho.
Trabalho. Trabalho. Trabalho. Ótimo. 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 Passar. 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 Alegria. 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 Legal. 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 Cozinha. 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 Perna. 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 Dar. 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 Através. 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 Costa. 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 Trabalho. Trabalho. Ótimo. Ótimo. Passar. Passar. Alegria. Alegria. Legal. Legal. Cozinha. Cozinha. Perna. Perna. Dar. Dar. Através. Através. Costa. Costa. Voleibol. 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 Longo. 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 Sangue. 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 Dirigir. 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 Dirigir.
Pato. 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 Fácil. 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 Pão. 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 Cultar. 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 Peixe. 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 Tigela. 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 Voleibol. Voleibol. Longo. Longo. Sangue. Sangue. Dirigir. Dirigir. Pato. Pato. Fácil. Fácil. Pão. Pão. Cultar. Cultar. Peixe. Peixe. Tigela. Tigela. Cola. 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 Doces. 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 Mensagem. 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 Mesa. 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 Val. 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 Pegar. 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 Eu vou. Eu vou. Eu vou. Eu vou. Frango. Frango. Frango.
frango, claro, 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 aprender, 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 cola, cola, doces, doces, mensagem, mensagem, mesa, mesa, val, val, pegar, pegar, eu vou, frango, frango, claro, claro, aprender, aprender, bode, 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 gostar, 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 preencher, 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 esperar, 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 virar, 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 latido, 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 convite, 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 molhado, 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 ventoso, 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 país, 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 bode, bode, gostar, gostar, preencher, preencher,
Esperar. Esperar. Virar. Virar. Latido. Latido. Convite. Convite. Molhado. Molhado. Ventoso. Ventoso. País. País. Volta. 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 Contar. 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 Calça. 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 Bombeiro. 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 Pintura. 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 Cronograma. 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 Escova. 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 Dentista. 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 Bravo. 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 Café da manhã. Café da manhã. Café da manhã. Café da manhã. Volta. Volta. Contar. Contar. Calça. Calça. Bombeiro. Bombeiro. Pintura. Pintura. Cronograma. Cronograma. Escova. Escova. Dentista. Dentista. Bravo. Bravo. Café da manhã. Café da manhã. Interruptor.
Interruptor. Interruptor. Interruptor. Leva. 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 Avô. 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 Conversa. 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 Exposição. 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 Ponto. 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 Fora. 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 Terminar. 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 Lugar. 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 Moeda. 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 Interruptor. Interruptor. Leva. Leva. Avô. Avô. Conversa. Conversa. Exposição. Exposição. Ponto. Ponto. Fora. Fora. Terminar. Terminar. Lugar. Lugar. Moeda. Moeda. Prisão. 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 Colocar. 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 Triste. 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 Contra. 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 Contra.
Vitória. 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 Peão. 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 Venha. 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 Maçã. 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 Carne. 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 Sozinho. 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 Prisão. Prisão. Colocar. Colocar. Triste. Triste. Contra. Contra. Vitória. Vitória. Peão. Peão. Venha. Venha. Maçã. Maçã. Carne. Carne. Sozinho. Sozinho.